Fala tropa, rapaziada, boa tarde, já vem chegando, porra, me ajuda aí, compartilha a live, já vou pedir desculpas pelo atraso aí, mas porra, o homem tinha que vestir a, a, o fardamento ali pra ficar, porra, condizente com a realidade dele aí de cabo da polícia, então, porra, pedir desculpas a vocês aí pelos 50 minutos aí de atraso que a gente teve, mas vamos tocar o bonde aí que o homem já tá aqui à espera de tirar a dúvida com vocês, compartilha a live aí dessa moral aí, Pô, muita gente comentou lá que iria assistir. Como teve o atraso aí, nos ajude aí para poder informar aí que o nosso Cabo Oliveira tá aqui. Valeu? Sem mais delongas aí, agradecer ao meu parceiro Cabo Cristiano aí, que é o idealizador do perfil do Oliveira e tá contigo o microfone aí, irmão. Fala o que tu quiser aí. Ali é esse cara aí, ó. A figura aí da, da polícia aí, ó. Tive que virar blogueiro por causa dele. <laughs> E é isso irmão, cara o que, que eu ia te perguntar, como é que surgiu essa página aí, quando tu, tu imaginou que você poderia já iniciar aí as fotos, filmagem com o Oliveira, ou se foi uma coisa sem pretensão mesmo, tu tirou uma foto, viu que tinha visualização? Foi sem ideia nenhuma assim, comecei no batalhão, tava comigo, e aí peguei uma gandola assim, botei uma farda nele e comecei a brincar, tira uma foto aí dele aí, fala, fala, pede pra colocar ele na escala e aí comecei, fiz um Instagram de bobeira assim, sem mais nem menos começou a viralizar é, pessoal de, de, de jornalismo ali da, do, da área, já começou a querer a querer fazer matéria com ele, e daqui a pouco, pô, tive que adaptar tudo ali pô, muita gente aqui Sim. falando que é a fã dele Renan Ribeiro, Luciana Barros Lucy, Lucimar Oliveira Vilma Ferreira é. Rita Dejos, <laughs> Marcos Ferreira da Silva Projeto RJ também tá aqui Falando do Cabo Oliveira. É, pô, um muita pô. gente mesmo aí, pô, Obrigado pela moral. Anderson Assis, Elton Barcelos, Ruf47, Marcela Alves, todo mundo aqui. Maverick também, sou fã desse cara. Lucas Costa. E é isso, rapaziada. É, a intenção é sempre trazer um pouco mais de, de alegria pro pessoal, né, com o nosso Cabo Oliveira aí. E, cara, quando tu sentiu que realmente tava tendo projeção as coisas dele aí? Olha. Quando eu comecei a fizer, eu fiz o Instagram, ele tava... começou a... bombou, deu de uma hora pra outra, 7 mil seguidores. E aí eu não sabia muito mexer no Instagram, até mexer só no meu. Ele tá querendo descer aí, ó. Deixa então, ele descer. Se você quiser descer um pouquinho, deixa ele descer. descer. Pô, vai, desce um pouquinho, vem. O Luna vai ficar cansado, já tá mó de <laughs> tempão sentado. E aí numa. Comecei a olhar assim o perfil e comecei a bolar mais fotos, né? Pra... Eu vi que a galera tava gostando, queria visitar ele. E aí eu comecei a adaptar o que ele faz. Ele ficava comigo na sessão. Ficava na P3, eu trabalhava na P3, então ele andava comigo para lá e para cá. Comecei lá no 17, a... com... né? Junto. Isso. E aí eu comecei a adaptar. Pegava um papel, ele mordia o papel, falava, tá na escala. Tá na escala final de semana. Aí ele já mordia a escala, pô. Aí eu começava a adaptar a legenda e fala, pô, com uma fala dele, aquela fala, não é possível? Como se ele tivesse falando ia, isso, aí, não é possível, inadmissível, de novo. <laughs> Tô na escala de novo. E aí como é que a galera começou a gostar disso aí? E que... e aí começou isso que fazia o começar o pessoal compartilhar e Começou a bombar através de, desse. E eu vi que tu começou a fazer até uma interação com os outros cães que também tinham ali no 17, né? Isso. Tipo, de amigo. Pô, tu tá na escala? Eu não tô, não. Então, tipo, uma <laughs> conversa entre eles é, ali também. É, então. Aí já tinha. Que antes dele, dele chegar, já tinha outros cães lá no 17. Que o, até o pessoal do 17 já conhece, que é o Turu. Que já antes de eu entrar na polícia, ele já tava lá, né? é mais antigo do que eu. <laughs> aí tinha ele tinha um outro que morreu agora há pouco tempo tava lá uns 16 anos, eu tô há 9 anos na polícia, aí ele já aí eu comecei, ele era velhinho e daí eu comecei a fazer a brincadeira botei o outro como sub fiz uma coleira de sub, mas só que Esse ele não eu conseguia. Vi, eu cheguei. não, mas eu vi uma dessa um, um, um sub, um sargento e ele, cabo, é. o cara mandando nele o um cachorro <laughs> mandando nele é, mas aí ele não conseguiu ficar muito com a coleira aí eu comecei a fazer tudo no... naquela esfera de batalhão, né de polícia, de escala, de serviço, né? Tudo e, numa brincadeira. E como é que foi a situação lá da P5, cara? O pessoal, porra, imediatamente gostou da ideia ou não? Pô, no início o pessoal ficou meio chateado, mas depois viu que ele, não, de fato, pessoas... ele tinha um carisma. É, alguns assim ficou meio, pô, botar farda, né? No cachorro, usar e tal. Mas viu que tava dando uma imagem boa, uma repercussão boa. E aí, o pessoal começou a abraçar, pô, os moradores em volta chegavam, pô. Parava de serviço, quem tava de serviço num baseamento, pô, chegava uma senhora e perguntava, cadê o Oliveira? Tá de serviço hoje? Não? Eu falei que o Oliveira, o cachorro, aí ah, o cachorro, aí tudo quanto é canto, o pessoal já pergunta do Oliveira. Inclusive, <laughs> agradecer a ESCOM aí por ter liberado o, o Oliveira aí para poder vestir a farda aí, falei com. Pedi autorização e imediatamente falar, pô, sem problema, Rafael. vai lá na pessoa da Coronel Angélica Veloso, então só agradecer ela, sempre mantenho em contato com ela. O nosso comandante agora da Escon é quem lá? Que saiu o chefe Blas. Ah, você consegue, você consegue, é. O coronel Marco Andrade. Marco Andrade, chefe Marco Andrade. Então, obrigado aí pela, pela ajuda aí, por ter trazido aí o, o Oliveira aí, por ter liberado o Oliveira de vestir a nossa farda aí. E, cara, o que eu ia te perguntar também? É, tu falou que começou sem pretensão ali na questão de. De Instagram, tu já tinha o teu Instagram, tu começou a utilizar o teu Instagram pra divulgar ele ou não? não Imediatamente tu já dele. criou o D. É, até porque eu coloquei um. Qualquer nome, eu botei Oliveira 17 BPM. Aí ele, no começo, eu botei uma coleira nele como soldado, né? eu falei, vamos fazer um, então, nem soldado, cabo, aí depois eu. Coloquei. Botei cabo e começou a ficar. mais o machucado. pessoal já me falou pra caramba, fazer uma campanha. Oliveira já é sargento, já é a sargento, tem que a bravura, é. caramba. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou aproveitar um cenário lá do melhor de trimestre, semestre lá. Eu vou aproveitar e falar com o comandante lá do 17, ver se dá pra. Pra botar mais é, uma batatinha só, aí, ali, foi meu. Foi promovido. Aí... E aí, até com o nome mesmo, aí eu fiquei, pô, será que eu vou conseguir mudar depois? Porque até ele foi verificado, né? Não tem como você mudar Sim. o nome. E aí eu vou ver como é que eu vou fazer isso. Que se ficar lá a Cabo Oliveira, como é que eu vou promover ele, se sim, vai ficar Cabo, sim, é. né mas eu acho que tem e como é trocar assim, tu só tem que dar ciência ao Instagram é. ali, mas acredito que eu não, não tenha dificuldade para tu mexer nisso não, cara e cara, quanto a quanto ao comportamento dele ali fora das câmeras ali, como é que o Oliveira é, pessoal, quem quiser fazer perguntas aí, pode fazer perguntas que eu vou ler e repassar aqui pro Cristiano para poder soltar aqui a pergunta aqui vocês saberem um pouco mais dele então, ele ali, ele adora um ar-condicionado. Chegavam e entravam na sessão. Vocês estão vendo aí que ele tá quase apagado aqui, ó. Tá no berço, parceiro. E aí, vai vir? Pô, esse polícia aí é lesador do caramba, esse polícia aí, parceiro. Quer aí. nada. Vai vir pra cá? <laughs> vem? Vem pra academia, <laughs> não. Trocar ideia? Falar aquela, aquela época lá que tu corria atrás do ganso lá de moto. Chegou. E aí? Vai vir aqui? Vem? Vem ou não vem? Tá no cantinho. Aí. Hein, cara. Aí. Tá de manhã, tá de manhã. <laughs> porra, geladinho ali, é... tá me tirando do sério, parceiro. Deixa eu curtir minha. Porra. De meu mesa. descanso, porra. <laughs> e aí, eu entrava na sessão, eu ficava embaixo da mesa, aí fazia brincadeira. Aí, quando eu ia tirar meu Rise, ele entrava na viatura. Eu queria estar sempre perto de mim, que tá no, no raio de visão dele. Aí, entrava na viatura, eu entrava também. Aí, eu, nisso aí, eu fazia os vídeos, né? Dava uma volta dentro do pátio. E aí foi isso. Aí quando ele, a gente ficava na frente do batalhão. Ali na frente ali conversando ali, ele corria atrás de moto. Nunca mandei ele correr atrás de moto. É aquele ranço de cachorro de rua de correr atrás de moto. Qualquer cachorro da esquina corre atrás de moto. Furava o bloqueio e eu... falava, porra, eu já vi ah, o usei... que tu botou, é, furou a rap, o é, caramba. Porra, eu já usei isso com, vai até a Blitz do Oliveira. Para um carro ali, ele já vai e vai na janela. Ali. Já vi uma que ele tava pedindo documento, é. o cara entregando. O cara o entrega RG, o documento assim, e ele morre. Eu sei eu sei falei, Tira do plástico aí, por favor. Pô, mas é mó barato, cara. E, porra, traz felicidade. O que o que, que tu tem visto, assim, de reação do pessoal em relação a ele ali? Eu vi que, porra, quando a gente postou que ele ia vir aqui, meu irmão, o é, bagulho... É, então, um as bom, crianças bom, se amarra, cara. As, as crianças lá que se amarram. Já levei ele numa escola, já, que as crianças se amarraram. E eu tô montando até um projeto aí em cima disso aí, né? De levar o Oliveira, assim, né? Aproximar mais, assim, da sociedade, né? Lá Mas, no que a gente tem até a situação da é. cenoterapia lá, que são crianças que, porra, às vezes tem autismo e tal, e tem o Bolt lá, que é um Sim, golden. eu conheço ele. Uhum. eu já vi até a foto deles dois juntos que faz essa parte de, de sinoterapia lá e porra era legal de vocês entrarem nos quadros do baque ali é. para tentar promover mas essa parte de, de terapia mesmo para algum tipo é. de criança que, que tem alguma deficiência é até levar felicidade para aquela criança também né cara uhum. e cara ele é castrado como é que não não é castrado tem a veterinária dele achou melhor não castrar por enquanto né? ele está com a saúde em dia vacinado e é isso. E rapaziada, como eu falei aqui, e... pode mandar as perguntas aqui que eu repasso, tá? Inclusive até eu fiquei com medo, né? De cachorro no Cio. A minha, antes de eu castrar a minha, que eu castrei, foi ano passado, em junho. Ela tava no Cio, ele não ligou pra. Eu achei até estranho que ele não ligou pra minha fêmea no Cio. Na rua também, ele anda solto assim. Cachorro no Cio não liga. Fica fissurado em andar a volta dele e voltar para casa. Cara, e como é que foi da tua parte agora a, a entrada dele na tua vida ali, quando tu realmente começou a levar ele para casa, que antes você só tinha relação com ele, quando tu tava de serviço no dia, né? Isso, é, quando tu... tava de serviço, cuidava dele e tal. Tu já tinha teus, ca... teus cães, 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 gato. E aí eu, quando eu saí do 17, eu passava ali com frequência ali, cuidava dele, dele e dos outros, do velhinho, né, que agora morreu. E e aí certo dia comecei a cuidar dele e começou a ir atrás de mim o pessoal tem um posto de saúde do lado tem um pessoal ali do batalhão leva ele para casa pô já tem um cachorro já tem um gato não, não vai dar certo aí fiz uma experiência deu super bem em casa, lá em casa lá que manda é a gata lá em todo mundo o, o... A Giliardi tá perguntando se ele tá namorando e, o, e a Marcela quer saber como ele apareceu quando começaram essas questões de foto e tal ou como ele apareceu propriamente no batalhão quando chegou lá ele já estava então, não começou não quando eu cheguei lá ele não estava. quem estava lá eram os velhinhos sim o pessoal cuidava dele a gente cuidava dos cachorros lá e ele apareceu num corredor assim machucado o início da história dele é que ele apareceu machucado com um furo na perna que tem até cicatriz até hoje na perna e eu não consegui chegar perto dele ele vinha para me morder e aí nisso aí, eu quando eu olhei assim, eu fui lá, peguei um pedacinho de carne do rancho, peguei um pouquinho de água, fui me aproximando, ele vinha que me morder, aí me mordia, me dava até uma beliscada assim, que eu se ligava assim, aí eu fui aos espacinho Aí quando eu cheguei perto dele, uns 40 minutos, aí ele pegou, viu a água, viu a comida, ele vi que ele tava cheio de sede e de fome. Ele, ele, tipo, ele pensou, pô, quem é esse cara, não? Vou comer a água dele, não. não. vou beber a água Provavelmente dele. Provavelmente já tinha sido agredido por é. outro humano ali. Aí ele eu ficou fiquei um reacionado. tempo assim, aí ele foi e bebeu a água, comeu a água. Aí tá, eu deixei ali sair. Aí depois ele começou a andar atrás de mim. Só andou atrás de mim, ali para lá e pra cá, P3 e tal. E começou a conviver ali no batalhão. Aí daí que eu fiz a brincadeira. Depois de um tempo eu botei a coleira nele, que eu costurei de soldado, que ele foi soldado primeiro. Antes <laughs> de secar, ele foi soldado. Nada mais justo, é, né? Tem que bancar, pô. É, foi soldado. <laughs> aí eu botei a coleira nele. e depois, de, quando eu vi a gandola, eu tenho, eu tenho, no Instagram dele. A primeira foto dele com a gandola. Foi essa foto aí que viralizou. Eu, eu de um lado ele do outro com a gandola com aquela cara de, de novinho. <laughs> aí. Daí começou tudo, né? Tudo nessa brincadeira aí. Mas aí ele. Tu, tu cuidou dessa ferida dele? Cuidei dessa ferida dele aí. Aí ia, ia no batalhão pra dar banho nele. Tem vídeos lá de histórias que eu deixei destacado lá dando banho nele. Ia lá na minha folga pra dar banho nele. E aí foi nisso. Aí começou a ficar lá, E depois ele começou a correr atrás de mim quando eu ia cuidar dele. Aí eu levei ele pra casa. Aí assim quando eu levei ele pra casa, deixaram outro cachorro lá, que é o raposo que agora já já é o soldado na tua casa ou não, no batalhão né? lá no batalhão Raposo estava até com ponto de castrado Aí deixaram ele lá aí começou a ficar lá e a gente está cuidando de novo mesma coisa cuidando dele mas, mas aí tem não tem como levar ele para casa tá no né? batalhão mesmo tá ficando é. no batalhão mesmo já tem três dois cachorros uma gata e Oliveira o o é, tem gato também na né, casa tem eu saber como é que é a relação dele, deles aí com gato o o, Mar, o Marcos Pereira está perguntando como ele pode visitá-lo, como pode visitar o Oliveira, sim. se pode marcar algum batalhão. Eu acho que o pessoal já deve te sim, pedir bastante sim. isso, né? É, eu posso então. Conhecer. Inclusive, nesse sábado agora, eu vou estar no batalhão, na parte da manhã. De 9 às 13, eu vou estar no batalhão. No 17, então lá, lá no na No 17, né? é. Então, o pessoal é, colo... que quiser visitar, tem endereço lá da, da rua? Depois eu é, vejo aqui. Estrada Rio Jequiá 518. Então, de, de qual hora até que horas? De 9 às 13. De 9 às 13? Isso, quem nesse quiser conhecer sábado O Oliveira lá no 17 um Batalhão, lá na Ilha do Governador. Mas é, tá lá fazendo a blitz lá, não tem jeito, não vai passar nada. <laughs> o, o, a Vilma Ferreira tá perguntando. Tem outras pessoas que estão perguntando também, eu peguei a dela aqui. Tá perguntando qual é a idade dele. Aproximadamente, né? É, aproximadamente quatro Rio. anos. 4 anos. anos, né? Isso. O. A Maria está falando aqui, eu sou apaixonada pelo Oliveira. Maria Clara também botou. O Marcos Pereira, gost, gostaria muito de vê-lo pessoalmente, se possível, obrigado. Aí, Marcos, eu já fiz a tua pergunta, então ele vai estar tá lá no 17. É, a agência aqui. E o outro que entrou como soldado, que está perguntando, a agência é infieldes deve ser esse outro é aí que o tu falou Raposo. Raposo, é né? o Raposo mas ele já tá começando a, a... já ele tá aprendendo com Oliveira ele era muito disciplinado, quem conhecia o Raposo lá, ele era, pô, ele pegava o coturno do, do sargento antes lá e levava pro meio da rua <laughs> é num dia de serviço final de semana e tava um de extra aí, alguma coisa assim pegou o coturno, o sargento lá, cadê meu coturno quando fui ver tava no meio da rua Cara, <laughs> era muito zoeiro o cachorro aí ele tá aprendendo lá, tá ficando mais disciplinado o, o Fernando tá perguntando qual é a tua é, impressão em relação ao Oliveira: se ele aproxima mais a pé média da população. Sim, com certeza. Uso da farda ali tal, sim. pela identificação que gera da corporação em cima dele. sim, então, Com certeza, sim. o pessoal se amarra nisso aí, nessa brincadeira. Do, o, correndo atrás de moto, fazendo a Blitz ali, ele se amarra. É, pessoa... O Robert também tá botando aqui sábado, irei lá conhecê-lo. Muita gente falando que vai lá. Vai Posso lá, ir visitar lá. no décimo hum. Pode sim, Marcos. Já colocamos botar... até o horário aí pra isso aí. É... O Fábio Danata perguntou aqui, pergunta se ele tem notícias do caramelo bombeiro. O então, Instagram dele sumiu. O caramelo. É, ele tá sem Instagram agora, mas o caramelo bombeiro tá lá no batalhão, lá no. Da São Salvador. Tá lá na São Salvador. Eu passei lá, inclusive, um dia desses aí, ele tava lá. Mas por quê? Foi hackeado? Não, não. Acho que foi a, a tutora dele lá que não tava conseguindo. Né... Administrar direito, mas ele tá lá, tá super bem lá. O. A tenente Tatiana lá, inclusive. Gente boa também, tá lá. Eu falei com ela, perguntei. Muita pessoa tava perguntando do caramelo bombeiro. Mas eu fiquei. Foi triste, né? Eu queria muito que tivesse Instagram lá para poder interagir, fazer porque ser bem legal. Eu vi um outro. Quando a gente falou, ele falou: pô, não perco a live do meu amigo por nada, era um bulldog. Mas só que não era da polícia, não. Era um Bulldog branco e preto. Ah, um Bulldog? É, um Bulldogzinho pequenininho. Aí ele falou, não perco. E ele tinha 18 mil seguidores também. Ah, mas tem um Bulldog aí é que é surfista, que é um... Não sei se é, é isso, porque eu não cheguei aí, a ver as fotos dele. Ele anda dele. Com uma, numa Kombi aí. Que até que tem um problema de saúde, ele fica... Mas tu, o pessoal pede para interagir com ele, o pessoal de outras páginas de cão Sim, pede interage. pra interagir. É, Tem algum... muita parceria, às vezes eu não tenho tempo de administrar isso tudo, até porque eu também trabalho nas mídias da polícia, então, e, às vezes quando eu tô de folga, eu, às vezes, eu fico sete dias sem postar no, no perfil dele, o pessoal tá cobrando. E aí, cadê o Oliveira? Eu falei, cara, <laughs> ele deu uma vez, eu tenho um folga, eu quero. Eu não posto nem no meu, vezes, o meu fica lá abandonado. E eu... eu fico tentando para gente fazer um conteúdo bacana assim, com. A foto com o texto, com a fala dele, que às vezes para não também ser repetitivo ali na, nas postagens, né? O Lúcio tá botando a foto do Oliveira na chamada do podcast tá top. Né? ele botando <laughs> rindo pra caramba. Mas essa foto eu retirei do perfil dele, ah, do é? Instagram. É. Eu, eu tirei a foto dele de óculos e tal, e só cortei a imagem dele, né? Que essa foto foi até no batalhão mesmo. O... Rapaziada, a gente tá chegando aí a 100 simultâneos aí, porra, dá uma moral e compartilha a live aí. O pessoal saber que o Oliveira está aqui e para a gente poder ganhar ainda mais repercussão aí em cima do nosso cãozinho vem aí. Cheguei, cara. Vem cá. O a eu Sônia vem tá perguntando tem projeto de adestramento para o Oliveira? Então o Oliveira ele não é adestrado ele é educado né ele é educado né mas eu dou uma adestrada assim na medida do possível porque eu não sou adestrador né eu tento procurar assim nas, nas imagens assim, de Internet, aí eu tento fazer alguma coisa assim, mas ele é obediente na né? medida do possível. E aquele, tu, tu me falou em off aí o outro dia, um, uns dois meses atrás, eu já tinha feito esse convite tem uns três meses, aí veio o final do ano. E aquela situação que tu falou que às vezes tu, ele deixa a porta entreaberta, ele mete o pé pra rua quando tu vai ver cadê esse cara? Ele saiu. Então, Só que o pessoal da rua todo conhece é, ele, conhece os caras ele. da padaria já conhece o Oliveira. Então assim, ele vai na rua e volta, vê o portão tá aberto, ele vai, dá um rolê dele e volta. Pô, tem uma vez que ele vai longe, volta, mas volta, cara cadê ele? Não sei o quê. O pessoal pegou a colherinha dele ali, olha, ele tá aqui, não sei o quê. Cara, eu tava longe pra caramba. né? Quando eu fui ver, ele voltou. Aí, quando eu vou sair pro, pro serviço, eu saio de manhã. Aí, antes de eu sair, eu deixo aberto, ele vai, faz o xixi, faz o cocô na rua e volta. Aí, teve uma vez que às vezes ele vai parece que ele faz de sacanagem comigo. Eu saio, Uf. abro o portão. Ah, beleza, vai lá, tá tranquilo, vai voltar. Aí eu vou sair, tô em cima da hora para sair. Aí ele vem, entra. Vezes, a maioria das vezes ele, ele entra. Mas teve umas, uma vez ou outra que eu falo, vem. Aí ele olha para minha cara assim. Ah, eu vou não, vou dar meu rolê, volta a hora que eu quero, qual foi? Aí. <laughs> Porra, filho da mãe, cara. Eu falei, volta, cara. E ele reclama quando tu sai pra trabalhar, assim, que às vezes tu tá agora na. na. na que lá e tu não leva ele, né? É. Aí, aí, aí com... ele, ele fica. Tem dia que ele fica agoniado. Às vezes eu saio num... rapidinho e ele já fica, pô, calma, eu fui só ali e voltei. Mas ele fica de boa é lá. Porque como ele cachorro. tava lá no batalhão, ele já tava acostumado a ser meio que livre, né? Não ser condicionado a um espaço, é. porra, assim, curto, assim, só, só pode ficar aqui. Uhum. Então pra ele, na cabeça é, dele, ficar eu... trancado dentro de casa... É, até que ele fica de boa lá. Não é, não é assim, um batalhão, mas também não é curto, não é pequenininho, né? Ele fica... Com certeza, o, a relação ficou... dele com os outros cães e o gato que tu tem lá... Pô, super bem, super bem. Pô, ele brinca mais com gato do que com os outros, os outros cães lá, que é um casal de budó que eu tenho. Ele brinca com o gato que às vezes fica perturbando ele, fica pegando o rabo dele toda hora. <laughs> ele fica, pô, ele olha pra minha cara, pô, e aí, vai fazer nada? A gata deita no, na caminha dele, aí ele olha pra gata assim, olha pra mim, tipo, só se, se falta falar. Falei, e aí, tira ela daqui, pô, quero deitar na minha cama, pô. O, o, o Anderson botou aqui, tá bom? Do Oliveira visitar o baque. Vocês já tiveram lá Vocês você já, já foi lá? Não, no com o Oliveira nunca estive lá com ele. Vamos, vamos fechar essa parada <laughs> hoje aqui, ó. Já vai sair daqui com a agenda. Daqui a pouco eu vou ligar pro coronel aqui e vou pedir essa, <laughs> essa agenda pra ele aí. O Oliveira visitar vai, lá o baque. Ele vai, vai se amarrar o baque. Vamos ver se ele senta aqui. Quer sentar aqui, cara? Vem cá. Vem sentar aqui. Vem, vem, vem cá então. Vem cá. O Marcos botou aqui, a melhor foto dele é ele abordando o carro dizendo Senhora, por favor, encosta o carro Ele tá botando aqui o, uma foto do perfil dele que saiu De comentando sobre isso daí E cara, outra outra pergunta Aí tu chegou a determinado, determinado tempo aí que você tirou ele do, do batalhão e levou pra tua casa, né? Tu, isso quando foi isso? Quando tu sentiu a necessidade de ter que levar de fato ele para tua casa e tirar ele do batalhão? Não, o, pessoal, o pessoal tava falando muito, leva ele para casa, porque eu ia cuidar dele, quando ele ficava no batalhão, ele conhecia o barulho da minha moto. Ele só, na, só a minha moto que ele não corria atrás. E... Aí comecei a cuidar dele e saí. E é, Quer falar aquele, aquele lance lá? Correu atrás de mim lá, queria ir junto comigo. É... <laughs> Tá pensativo, ele tá falando, Pô, não é, vou né? falar nada pra não me comprometer. <risos> e <risos> aí eu Eu ia, ele ia correndo atrás até. Vem, a... vem pra cá, vem. Aí, vem pro meu colo. aí o. Aí tu. Aí ele ia correndo atrás. É, ele ficava contigo direto. Quando, Isso, tu... É. Quando tu tava no batalhão. Pode falar que sai, pode falar, só eu botar, virar pra você que sai virar tranquilo. Aqui um pouco. Então, aí ele correndo atrás de mim. Ele ia até a praia assim, que é ali no, no, no 17, aí eu dava a volta aí pela praia, ele ia correndo até a praia. Aí eu falava, volta, volta. Aí ele voltava, ficava olhando assim com uma cara assim pra mim, aí voltava. Aí o pessoal leva ele pra casa, não sei o que, opa, ah, vou fazer essa experiência, vou levar. Vamos ver, né? Tem dois cães lá, uma gata, vamos ver se vai dar certo. Aí deu super bem. Primeira semana, assim, como mijou a casa toda, né, pra marcar o território. <laughs> mijou a casa toda aí depois foi de boa. Já aprendeu a mijar lá de fora. Ah, Marcelo tá falando que ele tá com vergonha. Tá com vergonha. Pô. Muito lindo. Pessoal, eu tô elogiando ele aqui. Rapaziada, ah, deixa suas perguntas aí para a gente poder postar aqui as dúvidas que vocês têm aqui, poder repassar aqui pro Cristiano também. Já ultrapassamos 100 simultâneos aí, dá essa moral, compartilha a live, vamos bater recorde aqui para dar uma moral pro Oliveira aí. E, pô, pessoal, também dá uma moral aí, se inscreve no canal, valoriza aí quem ama os animais aí, então dá uma moral quem puder aí já se inscreve de graça aí botãozinho preto e branco aí embaixo no canto inferior direito do vídeo aí dá essa moral para gente aí e cara outra pergunta que eu queria te fazer aí em relação a até tu falou que tem pedidos de... de parcerias para fazer e tal ele já foi chamado para fazer algum tipo de comercial algum tipo de... de vídeo ou alguma empresa interessada em que ele fizesse algum tipo de vídeo e para expor ele e dar alguma coisa, uma permuta, ah, vou te dar ração até o final da tua vida. Não, não. Só parceria mesmo, assim, né? Divulgava a marca, a loja, assim, aí fazia um, aquele escambo ali de... Dava uma, a pessoa dava, tinha uma caminha, fazia um. Um. Aquela troca, né? De publicidade ali. Mas nada de assim, mais sério assim, de propaganda, não. E como é que ele fica em assim, exposição no meio de, de muita gente, assim? Eu vejo que você, às vezes, vai, vai a alguns eventos ali e tal, leva ele. Como é que ele fica ali quando tem muita gente perto dele, muita gente querendo falar com ele? Ele muda o comportamento dele em alguma... Não, fica ele super fica... tranquilo. Até me surpreendeu porque teve uma vez que fui numa escola. Fui numa escola e ele tava tá, muita gente pegando nele. Vai, sai, vai. <laughs> Ele... Muita gente, criança, pegando nele. ele, quando ele tá agoniado, ele olha para mim e, tipo, fica pedindo cola. Me tira daqui. Nunca, tipo, rosnou pra nenhuma criança, para ninguém. Até quando corre atrás de moto, nunca mordeu ninguém. Graças a Deus. Só late. Late, pô, tá num lugar assim, ele só vai, tipo, se assustou com alguém, ele vai late, ou Vai dar aquele negócio assim, tipo, mas não morde ninguém. Só. Tu levou ele para casa? porque às vezes é, você acaba levando ele de novo pro batalhão em certos momentos. Mas tu acha que ele sente falta daquele ambiente ali do batalhão, pelo que tu pode sentir dele? A gente já teve casos lá do, do bairro também, que o cão foi para reserva, vamos dizer uhum. assim, ficou aposentado depois de um tempo. Deu três, quatro semanas e o cão faleceu, cara. O cão com nove anos, oito anos e meio. É, ele não me sentiu... deu nenhum indício, assim, de sentir falta, não. Às vezes eu levo, quando tem algum. Eu vou levar o pessoal conhecer ele. E. E aí o pessoal. Ele não. E aí ele fica, ele fica super de boa em casa. Em o... casa ele parece que ele gosta mais de casa do que. Até quando eu vou pro batalhão levar ele, eu vou pra algum lugar, vou pegar uma água assim. Ele fica me procurando. Ele quer tá estar sempre, tá sempre de olho em mim. Aí eu finjo que eu vou embora assim, ele, ele fica doido. Qual foi vai me deixar aqui? O, o Marcos tá perguntando aqui, na verdade tá, é, tá perguntando, ele falou que é o, o Marcos de Oliveira, de Olinda, Pernambuco deve conhecer que ele botou aqui, o comandante do quartel aceitou de boa, o Cabo Oliveira, na época ele acho que do início, tá? aceitou, Como eu já tinha, aceitou. Te perguntado aceitou, tranquilão, todos os comandos lá aceitaram ele, graças a Deus, né? Só, teve alguma vez que ele fica assim nessa, nesse negócio de latia? Por exemplo, ah, ele viu alguém tipo sem farda, né? ele tá acostumado com o pessoal de farda, vê alguém sem farda de noite, ele vai latir para qualquer um. Ele estranha, né? É, tipo mas assim, não ele é, é de estranhar. Não, é, não faz parte do meu. É, do, não é de estranhar de, de, tipo, pra morder. Pra, tipo, alerta, qual, quem é você? né Aquela latido né? Mas não, nunca mordeu ninguém. Aí tem gente que ia ficou meio. Pô, vai me morder, vai avançar. Não, não avança, não. Não ah, avança ninguém. Marcela Alves quer saber dos rolês de moto. Conta aí os rolês de moto dele. Como ah, é, é. Foi nessa daí que ó, eu, ele foi atrás de mim de. Pra ir. É... Eu indo pra casa, ele vem atrás de mim. Aí numa, numa dessa aí eu não ensinei não, nem coloquei ele na moto não. Ele pulou em cima da moto. Aí eu falei, ah, então vamos, vamos até ali, vamos lá. Ele ficou na moto e ficou certinho ali, no tanque assim, adaptado. Ficou super tranquilo ali. Aí eu vou subir na moto, ele sobe primeiro. Eu falei, qual é, cara? Não, tu não vai não. Hoje eu vou trabalhar, tu que tá de folga aí. Aí ele subia na moto sozinho, eu não ensinei ele a andar, ele subir na moto. Aí nesse percurso curto, assim, eu ando com ele só percurso curto, assim, de moto, né? Que eu coloco o peitoral nele. Eu vi. Né? Ele não, ele não fica solto na moto. Ele foto feitoral nele, eu prendo ele no mosquetão na minha mochila. Então ele fica com as costas dele presa no meu peito. Então ele não vai para um lado nem para o outro. Ele fica com a patinha apoiada ali no tanque, fica tranquilo. Aí eu coloco o óculos nele para proteger do vento. E é isso. Aí o pessoal fala: e o capacete? Eu falei: pô, não tem capacete. Porque os capacetes que tem é mais de enfeite. Então incomoda ele. Sim. Não é um capacete que vai proteger, proteger. a cabeça dele. Então eu prefiro, ah, não vou botar o capacete. Às vezes eu boto mais pra fazer um, uma brincadeira, foto, uma foto, botar é. tá de capacete, mas não tem um capacete que vá proteger, então o óculos protege. Então aí, por isso que eu não botei um capacete nele, ele fica só de óculos. A é. Adriana, a Adriana Rosa tá perguntando, tá afirmando que ele é lindão e perguntando como é que é a relação dele com o Recruta Raposo, se dão bem? Pô, se dão tá super bem, pô. Super bem. Até parece que foi feito um pro outro. É mesmo? É. <laughs> Dois policiais aí. Parece que, era, parece que era policial em outra vida. E aí chegou lá, se dá super bem. Quando o Raposo vê o Oliveira, ele vai me, ele me procurar. É e eu mesmo? não tive muito contato com o Raposo. Eu ia lá para cuidar dele. Dar um banho nele, dar remédio de pulga. Não, mas isso. no Raposo ou no... No Raposo. Ah. Quando o Raposo viu o Oliveira, ele vinha ele vinha para falar comigo. Ele vinha, o Oliveira tá aqui, o Cristiano tá. Ele vinha atrás. Porque às vezes até uns cachorros assim que você, tipo, ah, não dá nada, você fica, tipo, cinco minutos fazendo um carinho no cachorro, o cachorro já. Ele, tipo, já. Já. Já se, fica associado com você ali, ó. Já é diferente, vai andar atrás de você. Entendeu? que às vezes o cachorro, pô, como é que ele anda atrás de você? Aí, ó, o raposo anda atrás de você, tu nem fica muito com ele. Pô, fica cinco minutinhos, olha pro cachorro, faz um carinho. É que ele sente, ele é. percebe que, que é aquele tá cara ali, ali que, pô, de não, fato não, gosta dele, eu tá ali é, pra ajudar, né? Tá dando uma atenção, entende, um carinho. É. É um cachorro na rua, tu pô, botou uma água, botou uma comida, fez um carinho no cachorro, o cachorro dali vai pô, ele vai opa com esse cara, entendeu? Às vezes a pessoa olha o cachorro, ah, ah o cachorro ali, sei o que e tal e o, o, Mar... o Marcão tá perguntando aqui qual é... não é qual foi a escola que vocês visitaram, que você falou que vocês dois visitaram? Foi uma escola em Laranjeiras, foi que acabou que o eu tava rolando um dia do, do, do trabalho né na negócio das crianças e rolou um momento que tava perto e tal e acabou que a gente foi lá no na escola aí aproveitei usei o rapidinho ali fui aí fiz, levei ele aí só para visitar mesmo para pessoa conhecer ver aquele negócio engraçado da farda no Oliveira e tal até aí daí que eu vou montar um projeto né pra, Tu Fala. tem criança em casa, filho? Eu tenho uma filha, mas não fica comigo em casa, ah, então, porque Vai de vez, vez em quando. Como é que é a relação f... dos cachorros dos cães com, com, com a tua filha? Ah, super de boa, tranquilo. Não incomoda, porque às vezes dá ciúme também. Não, tanto na criança ciú... quanto nos cães no também. O ciúme dele é quando eu vou fazer carinho na gata, no cachorro, que aí ele fica gemendo. Ele fica, hum, eu vou fazer carinho, ele, ele fica me olhando. E aí, qual foi? Eu também quero, é que esse é o ciúme, do carinho. Que eu não vou fazer carinho nenhum, mas não é ciúme de agressividade. O ciúme é de ele ficar gemendo, ficar ali... O Robert Zacarias está perguntando quando vai ser a promoção do Oliveira e do Raposo. Vai ter cerimônia aberta ao público? Pô, ao público eu não sei, mas eu vou, vou providenciar aí a cerimônia aí. Eu já estou querendo é, Pô, fazer Já estão botando junto a do Raposo. Já estão é... te dando mais uma missão aí. Não, é. do <laughs> do a vai... vai... do Raposo vai ser soldado ainda, que tá muito <laughs> recruta ainda. Chegou agora. <laughs> Só se for bravura, né, porra? É. tem que pegar uma ocorrência boa, porra. <laughs> ah, Júlia Monteiro falando, tava ocupada, só vi, agora te amo, meu filho lindo. O, o Patrick perguntou, tem cão sargento? De perfil eu não lembro se tem algum perfil que o cão já é sargento. Não, não conheço, não. Tem outros cães aí em outro estado também, no Rio Grande do Sul. Tem um batalhão, acho que é do interior de Farroupilha. No Rio Grande do Sul que tem um cachorro que também aconteceu tipo, um fato parecido, mas cada, cada estado também ficou com aquela preocupação de botar uma farda no cão, né? Mas foi a mesma coisa, até segui o perfil, assim, eu descobri por acaso, tem um em Minas também, mas não teve muito movimento no Instagram. Policiais que resgataram os cães, né? Resgatou um cão na rua e começou a virar o um mascote aqui do... do a companhia. na verdade todo quase todo batalhão tem um cão desse aí que fica ali cara quase é. todo eu não lembro de um Poxa, cão que gasolina, eu tenha ido coisa... pô, eu não lembro Sim. de um que eu tenha ido que pô, não tenha tem, tem um monte de tem um cara monte cara é, pô. É, pô. tem um monte tem a, tem a Shakira do, do Borel tem um tem um negão da outro da do outro, outro PP aí que faz o Instagram mas eu aviso a polícia não, con não... não consegue não é, consegue administrar, administrar. Aqui é, é realmente complicado quando quanto mais cresce fica pior é. quanto mais o perfil fica Ficar conhecido é o que tu falou, a é, é exigência muda, né? Esse cara? da Shakira aí, do, do Borel, pô, o polícia mora no interior. trabalha na UPP, Mas o cara fica ali administrando isso aí, tendo que trabalhar, e tá na, na rua e tal. Consegui ter uma facilidade que eu trabalhava interna ali, tava na P13 e tal. Aí consegui, fiz uma brincadeira, e comecei a se adaptar. É, o Patrick agradecendo aqui por ter tirado a dúvida do sargento. Pô, tamo junto, irmão. A pergunta é. que vocês forem fazendo, a gente vai colocando aqui. O a Isis, é Gandra perguntou: Sigo Oliveira e pergunto quando é a visita no 14. Acredito que seja no 14 quarto Batalhão em Bangu, né? Ela deve Bangu. morar por lá, deve estar querendo uma visita do Oliveira. Tu roda os batalhões levando não, ele ou não? Não, não, eu rodo com o comandante convida, né? Ah, eu fui, eu fui agora também no colégio da polícia, no terceiro, lá em, em Caxias. Em Caxias, que é o então, mais novo. fui lá, é. Teve Porque teve um em Niterói também, no isso, final da Lavera. como a Coronel me chamou, fez o convite, eu fui lá levar. Teve um. No início, né? Da, o pré, como é, como é que se diz? É? Antes das aulas, teve um pré para os alunos se adaptarem, né? Aquela volta às aulas e tal. Aí a gente teve uma formatura lá, a gente fez uma brincadeira com Oliveira passando na tropa. Mas ele se é, dá ele super bem com as crianças. Se dá né, super cara? bem, pô, graças a Deus, tranquilão. E eu não ensinei, não, isso aí é dele mesmo, entendeu? Dá pra ver que é o dele mesmo, tranquilão. Mas desde o início tu reparou isso, desde né? O desde início. quando lá, quando tu pegou ele machucado, é. foi uma adaptação, porque as, as próprias fotos, o pessoal de longe passando, buzinando para ele, isso vai adaptando uhum. ele a, a aproximação ali, né? É. Do ser humano a ele. Então, que ele só, ele, coisa que corre, ele gosta de correr atrás. O bike passou correndo, ele vai correr latina, moto e vai latina, mas nunca é para morder assim, se adaptou tranquilo, super de boa e cara, aqui tu tem algum projeto já pra frente, assim, pensando nele, no então, Oliveira? O, o projeto é que eu tô elaborando junto com o meu primo, que ele até é coronel da polícia de Sergipe, agora ali. é. O reformou. Rafael Castro, acho que é o policial ele botou aqui, Shakira tá aqui no sono aí começou <laughs> ali, eu não sei se é ele ou o policial que cuidou é? do perfil dele ele botou aqui, Shakira tá aqui no sono é, então aí o projeto eu tô, tô vendo esse projeto de levar o oliveira tipo nas escolas né de ou não só em escola mas em algum lugar que falar fala, tipo, de cuidado com os animais do respeito e tanto me adaptar né é, essas coisas assim, coisa do trânsito também coisa do trânsito que ele faz a blitz né de as regras do trânsito essas coisas é passar um cunho mais educativo é, a, a aproximar própria violência também, no trânsito é, também Usar, utilizar a imagem dele pra, pra uma, é, isso aí, uma situação já, é. mais equilibrada dentro do trânsito, pro pessoal respeitar o próximo é. e tal, respeitar o carro da frente. Isso aí, é que aí é aproximar a polícia mais também da, da sociedade, assim, nas crianças e tal. A Criança se amarra, vê ele de farda, fica agarrando ele. O, o Renan Ribeiro botou aqui: o Rafael tem que levar o Oliveira pra coçar no baque. A gente vai cuidar <laughs> é. disso daí pra fazer uns um takes lá no barque, lá já vai sair daqui é, com ué. esse convite feito aí. O... Deixa eu ver aqui. Eu vi no Instagram o Oliveira organizando a fila do rancho e colocando a tropa em forma. É, aqui, mano. Cara, esses vídeos são muito maneiros. É até parecido com o que faz lá os recrutas lá de Natal. Até entrevistei eles, uhum. só que no formato de, de cão. Eles utilizam a parte do ambiente militar. E trazem para uma realidade mais, mais... Como é que eu vou te dizer assim? Mais divertida, né? Eles utilizam jargões... É, o próprio, próprio cotidiano nosso de militar... Sim. e Tenta trazer para uma parte com cunho um pouco mais... Mais... Mais feliz, né? Mais divertido e tal... Sim, mais, é aproximando, um mais né? Mais gozador... E tu tá fazendo isso com, através do, do animal, né, cara? Do Oliveira... Eles ainda são pessoas... Alguns serviram, outros nem serviram nada... E ele ficou utilizando essa situação de informar, recruta maldito, tu vai ver o que eu vou é. fazer, o caramba. E tu tá utilizando essas paradas, essas montagens, pô, são muito perfeitas. É, eu tento usar um lingu... é, um, usar um linguajar assim que a pessoa que não é, é militar entenda, né? que às vezes quem é de fora não entende o que é um raiz. É, eu tento botar ali entre parênteses ali, que é um serviço extra Isso. que o policial se candidatou. Então foi essa tá. daí que tu botou do banco, pô, que eu vi ele na caixa eletrônica esperando meu raise sair, é, alguma coisa entendeu? assim. Muita gente pergunta, aí gera um monte de pergunta o que que é o rádio, o que, que é o, a, o RF. Tem gente que ah, o RF, o que, que é o RF? Tô esperando o RF, a refeição, a hora do almoço. É, o DRD, que às vezes pô, o policial a gente sabe o que, que é DRD. Pô, a gente fica com medo de um DRD. cara, tomei o DRD de quê? Eu falei, ó, ah, tu dormiu na, na hora. Então toma aqui o papel DRD e assina aí ele. Eu tava com aquela cara. E aí, o que eu vou responder? E agora? E o. E... Cara, até fugiu aqui a pergunta que eu ia te fazer. O o o Marco tá perguntando aqui como ele pode colaborar e ajudar no projeto espetacular. Esse cãozinho é uma benção, ele botou aqui. Tu tem uma, alguma ideia? Eu acho que tu tinha que fazer uma divulgação mais forte, até com situação de Pix mesmo, divulgar o Pix para poder fomentar um projeto mais mais sólido ali do Oliveira, porque ele já tem, é, já uh -huh. tem caixa para isso, entendeu? Sim. Ele sim. já tem mídia para para poder para poder fazer alguns projetos mais sólidos, algumas coisas mais permanentes, assim, para ele, entendeu? E tu tem essa visão mais social, tu pode utilizar Sim. isso mesmo para fazer. É, que eu, eu, o que eu preciso agora só é me organizar, que ainda não organizei para eu poder fazer e, tipo, certinho. Mas é feira de castração, é, um, tipo assim, um, entendeu? um padrão e, e é exatamente isso aí, entendeu? Ter um padrão, pegar alguém para me arrecadar é, fundos para ajudar alguma. Um projeto e tal, que eu fico. Como fazer, entendeu? A Sônia é, até tchau. botou aqui, deu ainda. Né, visitar feiras de adoção para incentivar a adoção responsável. Dos cães que são abandonados na rua. Sim. Tipo, o próprio, Oliveira. tava morando na rua, para uma pessoa Isso. ir adotar o cão, tirar o cão da rua. Poder se familiarizar com aquele animal ali. O... Pô, muita gente falando que gosta dele pra caramba, que sou fã do Cabo Oliveira, uhum. perguntando. É, dá um rolê, o, o A Giliardi botou aqui, dá um rolé aqui na orla da praia. Porra, várias pessoas pedindo pra ele ir próximo da. Um dia ele vai estar de folga lá na praia. Vou levar ele lá na praia. É, ele tinha que tirar pelo um pó de praia, né, é. cara? Tinha, pelo menos um dia ele tinha que fazer o policiamento eu, na praia, na própria. Na, na, na folga eu levo ele pra praia, mas eu tenho que cuidado com o calor, né? Aqui eu tô Rio de Janeiro, não com calor danado, né? Então a patinha dele, a areia com calor, então ele fica, às vezes fica agoniado, então ele, botar a farda é pior ainda, né, no calor, então às vezes eu levo a farda e só boto só pra tirar foto, ah, então num, num serviço dentro da viatura, tira uma foto rapidinho pronto, e aí tem, tem gente que acha que ele que, que é sério, que ele tira serviço mesmo, eu falei, não gente, é uma brincadeira, eu só boto uma fardinha nele, é tudo uma brincadeira, ele não fica com a farda 24 horas não... Eu tiro. Que às vezes o nego vai eu reclamar acho, contigo. Ah, tá Porra, cara, calma, tu pô, tá, pô, tá é. botando a nele nesse pô, tá um sol. Não tô danado, não. Bota ali a foto, tira a foto, pronto, acabou. E, cara, como é que foi essa divulgação dele através das mídias tradicionais? Aí eu vi que ele teve alguma chamada no RJTV, teve outra. Uma é, entrevista não. dele mesmo no batalhão com a Record. É, foi na Record. Quando foi a na primeira lá? Quando foi teve. a primeira que te chamaram? A primeira foi no, no, no RJ. Foi na RJ. Com o Fábio Júdice aí, nessas reportagens aí que começa a bombar. E aí foi legal. A gente combi tudo, tipo, natural. Botava a farda nele, vamos, vamos ali pra frente ali, que ele vai fazer a Blitz. A gente vai ficar aqui parado aqui ele vai começar a correr. E aí nisso aí o. Tu eu ia achando essas ideias para Isso, pra é fazer o... É, porque se eu fico na frente do batalhão, ele vai correr atrás de moto. Ele vai ficar ali do meu lado, daqui a pouco ele passa uma moto Não tá nem aí pra moto. Eu passa uma, ele escolhe qualquer uma e vai. E aí, nisso aí, nessas, da reportagem, uma vai puxando a outra, aí vai indo, vem outra emissora, que quer fazer, aí vai indo. E, o... e ali na, na questão central ali das entrevistas era o quê? O pessoal querendo conhecer mais ele, querendo conhecer o que, que ele fazia de fato ali. Se realmente o pessoal confundia com o fato dele ser um cão policial de fato ou não ser. O que, que era ali? O pessoal chamava, abordava ele para conhecer o quê? O perfil então, dele? Ou a questão é... mais do do pessoal ali vamos dizer assim o que ele fazia fora das fotos se realmente ele era do batalhão então eu queria conhecer a rotina como tudo começou né aí como ele como ele apareceu aí eu expliquei apareceu machucado aqui eu comecei a cuidar dele né ele não apareceu eu já fui botando uma farda nele uma coleira de ah vai ser o cabo Oliveira vai ser o soldado Oliveira não foi tudo uma brincadeira ele começou a andar junto e começou a fazer tudo que que a gente fazia dentro do batalhão. Entrava na viatura ele entrava. Ia lá pra frente do batalhão ele corria. Atrás das motos. E aí eu peguei a gandola e vai virar a polícia, bota ele na escala. Nessa, na foto lá e começou. Eu falei: pô, vou fazer um Instagram para ele. Aí foi tudo, eu comecei a adaptar, o pessoal gostou e foi indo. Foi. Como é que, como é que eu posso dizer? Ele foi. Foi encaixando tudo certinho, entendeu? Eu tô, começou a notar é. também que o pessoal tava. tava comprando o barulho ali da, do perfil dele, tava visualizando é, tava, tava vendo, curtindo. tava crescendo, então aí eu comecei e, e, e nas reportagens, né? Como você, tava, você perguntou, até deu uma fugida, ele queria saber da rotina, como é que ele, como é que ele fica ah, Ele fica no batalhão fica aqui, entra na sala aqui, vai na outra, dá uma volta aqui no quarteirão. Às vezes, quando eu não tava lá, ele ficava lá, o pessoal mandava foto ele na, tipo, na praça do outro lado, no outro quarteirão. A Oliveira aqui do outro lado, é. Foi lá na praça pra. Até o próprio raposo que tá lá agora. Ele vai, tipo, lá na colônia. Que é tipo uns 500 metros. Colando os pescadores ali na, na ilha. Ele vai lá longe. Ele vai de rolé. Ele vai de rolé o perímetro dele é ali, aquela área ali, não sei, um raio de um, um quilômetro, não sei o que que é, que ele fica lá. Aí ele vai lá e volta. Aí a pessoa manda a foto aqui, quem tá aqui, ó, é... Fazendo a ronda. eu falei: não, tá ribado, vai usar. <laughs> e é. cara, o, é, como é que foi o carnaval dele aí? Eu vi que tu foi levou ele pra bloco, caramba, no teu perfil. É, então, eu levei ele, um eu, eu fui na rua, fui na, na Feira da Glória, eu falei: eu vou levar ele. Aí eu fiquei sabendo, eu olhei o telefone, eu vi que tava rolando um bloco ali. Eu falei: ah, quer saber? Eu vou, vou fazer uma imagenzinha só dizendo que ele tá no bloco, de folga. Aí é assim que eu faço, até por causa do barulho, ele, ele fica com, incomodado no, no barulho. E aí eu, o Oliveira tá na folga, tá aqui no bloco. Aí eu peguei cenário e fiz, tá no bloco, curtindo. E como é que tu idealiza essa? Eu sei que pelo fato de tu ser policial, tu já tem noção ali da questão é, do que pode, porra, encaixar legal ali com ele, mas como é que tu consegue fazer essa modulação aí, essa montagem do... Das fotos que tu vai tirar. Tipo, essa do... Ele pegando, tomando DRD na mesa lá. Uhum. Ele botando a... a. Tem uma que ele tá em pé. Um quadro de aviso lá, ele olhando, pô, tô de serviço de novo, é. não é possível, caramba. Então, antigamente eu pegava o papel, hoje ele não, não liga mais pro papel. Pega o papel, ele olha pro papel assim, eu já vou tirando foto. Que uma foto, ele tá com um olhar que. Cara, não dá bater. pra escrever isso. Eu falei, pô, tá de serviço de novo, ele tá com um olhar assim, tipo, Assustado. não é possível, que isso? De novo. Às vezes o polícia tem isso, né? Caramba, tô todo final de semana de serviço, o polícia fica agoniado, né? Falei, pô, não tenho folga, né? Às vezes, tipo. Quando tem eixa, essas coisas assim, aí eu fico eu só adaptando no caixa eletrônico. Eu tento botar ele no caixa eletrônico, ó, O polícia adora o pagamento, né? Quem não gosta do pagamento? eu boto aí, ó. Uhum. PG tá na conta, hein? Corre lá. Aí eu aproveito, pego um vídeo dele correndo e tento adaptar. Às vezes eu fico muito tempo para tentar fazer uma legenda. O que, que eu vou escrever aqui? Tá o, a Sônia aqui. tá botando aqui. Adoro ver ele no dia do pagamento no caixa eletrônica. É muita imaginação. <laughs> Ela botou aqui, mano. aí ah, tento tirar outras fotos de ponto diferente, de outro jeito. Aí tem hora que ele olha, eu falei, pô, não caiu nada hoje ainda. Aí eu tento adaptar umas coisas. O Rodolfo tá colocando aqui, graças a Deus, a filha de um GCM retirou ele da zoonose. Ah, não, ele tá falando antes do. <laughs> que o Cabo Oliveira é sensacional. Aqui na GCM, né, na Guarda Civil Municipal de Osasco, o nosso mascote era o Estopa. Fez a nossa felicidade há mais de oito anos, desfilava e era o canino propaganda, mas foi descartado pelo alto escalão para zoonoses. Aí depois ele fez o complemento com uma fila de um GCM, retirou ele de lá e adotou. O Patrick, meu parceiro Patrick, está perguntando aqui qual será a maior apreensão que o Cabo Oliveira já fez. Ah, pensou e não fez não, mas ele, ele faz umas blitz lá que não. Bom, a operação. Só pressão de nada. carro e moto, né? É. Ele é da Petran, pô, tem que é. pegar um chapeuzinho branco pra ele É, o orientador, orientador do trânsito. Ele fala, <laughs> eita, tá Cadê a placa? Cadê o capacete? Ele. O... Cara, e o que, que eu te perguntar? Como é que é o teu dia a dia? É, em relação ao Oliveira, tu já falou que tem às vezes dificuldade, que tu, às vezes tu quer relaxar e o pessoal cobra que o Oliveira apareça mais, que não quer ficar um dia, dois dias sem ele ali. É, não... Como é que é o teu cotidiano em relação Sim. ao perfil então, dele, depois que começou a crescer? Eu não tenho assim uma regra para postar no perfil dele. Tem dia que eu fico sete dias sem postar. Porque às vezes eu tenho meus e trabalhando cansado, eu quero fazer alguma coisa porque eu quero... Às vezes quando eu quero botar um conteúdo ali para ele... Eu quero botar um, um, um vídeo legal, tentar não postar uma coisa repetitiva, né? É, isso aí eu vou fui aprendendo também no próprio Instagram mesmo, que não, não tem uma regra. Daqui a pouco ele muda ali, tem esse negócio de algoritmo e tal. Tem dia que eu boto uma foto super bacana ali pô, não rende nada. No horário que eu sempre coloco, aí tu vai entender, bota uma foto qualquer, rende. E, uh, e nisso aí eu fico... Tem dia que eu boto... Um dia sim, um dia não, uns stories, aí fica, não tem, não tem regra. Porque, às vezes eu tento gerar um conteúdo assim, fazer alguma coisa diferente. no batalhão eu vou lá no 17 pra fazer umas fotos, dentro de viatura, andar com ele. Tu já eu procura morro. sempre fazer no 17, porque o pessoal É, conhece Porque ele. eu tô ali perto, eu moro perto do 17 ali, eu moro ali perto. Então eu vou ali rapidinho até, por isso que eu... Não, e, bom, e até né? as fotos mesmo do pessoal tipo na P3, vai na P4, o pessoal pegar um papel, ele subir na mesa, o pessoal é. aceita super de boa ali, porque já tem ele como integrante mesmo do batalhão, né? É, já foi também, inclusive foi na DGS também lá, fazer um, na época de vacinação praticamente como fazer, um, como se fosse o Oliveira chamando o pessoal pra tomar ah, vacina Ah, mas a comandante pediu COVID, pra fazer, é. pô, maneiro isso aí. aí na época da vacina de Covid e então, tal ah, vamos tomar vacina, o policial tomava vacina e tal aí fiz um vídeo lá levei ele lá pra tomar vacina, ficou uma, pô, lá no... ficou maneiro. Lá no Batalhão, a gente tinha, faleceu 2021. Eu tava lá, era o Condor. Era um é. labrador chocolate que tinha paralisia, né? Uhum. Ele chegou a trabalhar, fez apreensão por, de, de toneladas de droga, mas aí ele teve algum problema que ele teve paralisia na nos membros inferiores ali, né? Nas patas traseiras, na verdade. Aí ele ficava, botar uma cadeirinha de roda nele ele ficava andando é, só com as patas vi, da frente. Aí botava sempre a. É, nego, a gente utilizava ele lá de propaganda também, né? Botava assim, Condor em forma, aparecia ele rodando assim, <laughs> ele andando com as rodinhas atrás. Aí é, eu vi, eu vi isso. Aí eu... ele a em 2021, mas era um cão excelente aí. Se eu não me engano, era até neto do cão que era o nosso mestre lá, que era o Boys, que uhum. é o cão recordista de apreensão aí, que até saiu matéria que o, os vagabundos estavam tentando pegar ele e tal, botando o preço pela cabeça dele. A gente tem que pegar o marronzinho e tal. Pô, Pegaram escuta é. dos traficantes falando isso. E muita gente aqui falando. É... Quer saber outra Ele... coisa? Aí. E aí? Tá largadão, né, parceiro? Depois dessa escala apertada do carnaval aí. <laughs> pô, foi sugado, hein? Aí, Olha a folga dele aí, pessoal. Aí, oh. Quer nada, pô. Quer nada, pô. Aí, fica assim que <laughs> Quer nada, hein, cara? Pô, tu tá vagabundo pra caramba, hein? Porra, aí os caras vão tiver aí na Blitz aí, não vai levar a fé mais em tu, não, hein, parceiro. É Vendo tu dormindo. Ele falou que quer ser sargento, tá mais. <laughs> tá moderno ainda pra isso, hein, parceiro. Tá moderno ainda pra queria isso. Queria terceiro já, queria terceiro. em breve, hein? Aí eu vou avisar o pessoal lá quando for terceiro sargento. Cara, mas... tem que avisar, porque, porra, a rapaziada tá perguntando bastante. É. E é, ainda que se não faça pessoa... lá, na hora ali. Porra, tu colocar em algum outro ponto, ou fazer uma logística para o é, pessoal conhecer ele. Tipo, sei lá, numa praça, num sábado, é. entendeu? Uhum. Para fazer uma coberturazinha. É. Eu até ajudo nisso daí pra gente fazer Porque, a, a vez, cobertura a divulgação. Quando também. eu saio com ele na rua, ninguém reconhece uhum. ele sem farda. Uma ou outra assim que conhece mesmo, quiser, que é seguidor mesmo dele fala com esse cachorro, é o Oliveira, sem farda, mas quando bota farda, o fica... <laughs> E tu tem, cara, tu tem noção do que ele se para as pessoas, até como eu te falei aí, que porra, ele fica dois, três dias e tu. Uhum. Às vezes fala, porra, cara, não tenho tempo, eu quero descansar um pouco para mim também, e o pessoal fica me perguntando, cadê o Oliveira? É. Tu já se concatenou as tuas ideias ali de que. Realmente ele se transforma em inspiração para muita gente, sim, uma alegria. Não, com certeza, uma, eu vejo. Pô, uma as diversão para o dia de cada pessoa, que às vezes as pessoas estão passando por problemas sérios e vê nele ali a, a questão de se desarmar um pouco. Sim, de com tentar, certeza. Eu vejo, eu, eu vejo todas as mensagens do, do Instagram. Às vezes, se eu pegar aqui e olhar aqui, pô, tem... eu levo às vezes três dias para responder mensagem mensagens. Mas eu visualizo uhum. tudo, que às vezes é muita reação e tudo. É, até eu sei Mas que tu que, gente, que a primeira vez que eu falei é, com o Tico foi através do eu perfil dele. Eu visualizo. E muitas vezes, às vezes eu, eu me perco nas mensagens. A pessoa manda mensagem ali e eu me perco, eu falei, cara, cadê a pessoa? Como é que é o nome da pessoa que mandou mensagem? Pô, às vezes era até um negócio de parceria para dar alguma coisa, para dar um presente para ele e tal. E, tipo, às vezes eu me perco ali, agora eu tô tentando favoritar ali para poder não perder. E muita gente manda mensagem, pô, manda texto falando, pô, eu amo cavaloira alegra meu dia e tal eu, fui, eu fico olhando e eu, olhei todas as mensagens todo mundo às vezes eu levo tipo quatro dias para responder mas eu vejo todo mundo a ali. maneira que isso acaba sendo cara o teu trabalho também é reconhecido porque as montagens a concepção ali do que o Oliveira tá fazendo ali vem de você sim então por, é, é uma uh -huh. maneira de tu entender também que tu tá mudando a vida de algumas pessoas também né é Entendeu? isso, isso pô, as pessoas estão passando por problemas que a gente nem imagina pessoas que pô às vezes deu me livre igual tentando até situação de suicídio, cara. E você vai e consegue reverter isso. É, né? com certeza. Uma, uma foto. Tem bastante um vídeo. mensagem disso aí. Eu recebo bastante mensagem disso. Aí pessoa pô, alegrou meu dia. E aí eu tento colocar assim, por exemplo, as trends do momento, musiquinha, essas coisas assim, tentando adaptar coisas do nosso dia a dia, nossas falas, que a gente fala, coisa. Me que... botar ali no, no perfil dele. O Marcelo tá dando a ideia aqui, faz uma caixa postal para ele receber mimos. Como é que faz isso aí, Marcelo? Depois tu dá o bisu aqui, eu bota lá no direct do Oliveira lá. Que aí o Cristiano vai pegar lá pra ele poder fazer aí essa questão. E cara, o pessoal já te reconhece através do Oliveira? Tipo, cara. Pô, do Oliveira me faz... conhece, tô com esse bigode, então aqui, <laughs> às vezes eu tô na rua, às vezes eu vou sozinho, vou, vou tomar uma cerveja sozinho, depois do serviço. Aí eu tô num canto assim, e, ó, os caras tá me olhando de máquina que eu fiz? Será que eu fiz alguma coisa? Eu, <risos> fico, <risos> aí eu já fico puto, foda esse cara aqui. Aí eu, pô, eu. Aí daqui a pouco o cara fica me olhando, o cara tá me encarando. Eu tô com a minha. Eu tô com a minha namorada. Eu, pô. Quem é esse cara que tá me olhando? Que às Aí vezes o cara, o cara tá tipo assim, ah, será cara, será que é ele? Às ele não. Que é, ele? é, e não tem a coragem de chegar e vir falar comigo. Eu falei, qual foi? O cara tá me olhando. Aí eu. Aí depois o cara vem, pô, tu não é o Oliveira? Eu falei, caraca, sou, cara, sei o quê. Eu falei, caraca, eu tava aqui, tu tava me olhando, tava batido já meu Qual foi o cara que tá me olhando? Não, ele perguntou, Oliveira. É, tu é, é o Oliveira, a pessoa fala assim: da Oliveira, Às vezes eu tô na praia, tô num lugar, tipo, fora da ilha, assim, eu tava todo de serviço, eu tô, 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 tô num carnaval, assim, lá no, bancando um serviço lá. E o cara, pô, tu é o pai do Oliveira, você, você cadê ele, pô, ele tá de folga hoje. Porra, maneiro, mano. A galera falando aqui, o Oliveira só quer descanso. Caramba, os caras são muito resenha o Patrick Botão, <laughs> o, a, o Rosália Chagas botou, ele fica para dar. A vida, quando está de serviço, igual a mim, quando era escalada. É. Botou aqui. É, bigode igual o do Fábio do Tropa de Elite. O Patrick botou aqui <laughs> o teu bigode, Pô, do Coronel Fábio. Que, né? que satisfação. <laughs> que satisfação, aspira. <laughs> Cara, aí, e, e tu falou para os teus projetos futuros e tal, de, de consolidação ali dele, de fazer um cunho mais educativo em algumas coisas. Tu já pensou. Tu já pensou na parte mais de marketing dele, fora essa parte social, de parte empresarial mesmo de, do Oliveira, de, de captar recursos através do Oliveira e tal? Sim, então o recurso que, que eu tenho dele é mais é coisa pra ele, que é a ração, né? Não, não tem a parceria de ração, mas às vezes uma pessoa ou outra dá ração, tem um amigo lá na ilha que dá ração para ele, compra sempre a ração para ele, tem uma veterinária, a veterinária Grazi lá que tá sempre cuidando dele, mora na ilha. Aproveito pra e aproveito para agradecer o pessoal aí é, que, pô, que ajuda ele, dá o um nome do pessoal aí, aí, aí pra pessoal, a gente poder. É a é a Grazi que é dá as vacinas nele lá. E é isso, é mais coisa para ele, que é tipo, não, eu não, dá, não, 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 cheguei a ver uma, uma, parceria assim de coisa de para monetizar, porque até porque a imagem dele tá meio já agregada à polícia, sim, eu fico sim. meio com, com medo, um certo receio, né? Né, isso aí até é coisa é um principal, mais para ele, coisa pra ele, né? Ele tá com o Rafa agora Tem é ração, tem um banho, tem, tem vacina, tem os remédios de pulga, tá com a saúde em dia. Então isso é, tudo isso tu tem aí. destinado a ele, o pessoal isso, a ele. doa para o Oliveira. para ele e para o Raposo lá também, Ah, O raposo, do tá... Pô, também. raposo chegou agora, e já tá cheio de moral. É, é tu então, às vezes sobra coisa <laughs> dele e lá vai para o Raposo também. Ó. Às vezes tem pessoa que pensa que tá, só cuida só do Oliveira, não. O Raposo, largaram o um Raposo lá no batalhão, cuida dele também. Caraca. É que não aparece muito, não fica muito lá não na... Tu, tu tá usando o raposo no perfil do Oliveira. Ou tu Isso. criou um perfil. Não, no Oliveira, porque não dá. Você visa criar outro, né? Aí Tem é TikTok doideira. ainda. <laughs> Ele Pô, tá no TikTok eu, também? Ele tá no TikTok também, mas eu não mexo no TikTok. É só no Instagram. Aí eu, eu pego o vídeo de lá e jogo lá. Aí eu já botei lá, eu sem mexer, tá com 12 mil seguidores já no cara... TikTok. Rapaziada, é rapaz, rapaz, é 10 segue lá cara, também no TikTok não... aí, ó. Tem Não o dá. Fala Tropa, arroba Fala Tropa, podcast Fala Tropa também no TikTok. E tem qual é o, o dele lá? É o, ele mesmo nome, Oliveira. Oliveira 17, BPM. 17 BPM, né? É isso aí. O pessoal que puder seguir já vai pra lá. Peraí, é. vem cá, cara. Vem cá, Pessoal pedindo tá aqui, aqui aí, ração tá bom, pra eu. ele, botando, pô, alguma casa de ração tem que dar ração pra ele. Aí, cara. <laughs> aí, rapaz. Já tá agitado, já dormiu pra caramba, já descansou. Trocar ideia. Fala daquela vez que tu tava fazendo a rap. Conta alguma, alguma história engraçada aí com ele aí, que o pessoal gosta de cara, ouvir. Uma vez que ele tava chovendo, pô, ele, ele acabou derrubando um cara na moto. O cara assim, na verdade, o cara se assustou, freou, medalha ali, ah, catou, freio da frente, escorregou e caiu na frente ali. Aí ficou o cara de paz pô, <laughs> pô, aí. <laughs> E, não, já te, eu... e já teve alguma história envolvendo cadela do, com o Oliveira? Alguma cadela no CIO, alguma coisa? Não, não. Ele Quando passa cachorro na frente do batalhão, ele vai lá, vai, dar, vai lá pra pedir o documento. Vai, vai pra, dar uma palmeada. Vai dar uma né? assim, e aí, <laughs> pô, documento, cartão vacinação, e aí, de tá, dia, Beleza, <laughs> senta aí vai embora. Senta, senta aí, senta aí, senta aí, senta aí, aí. Aí, aí. Não senta. <laughs> é assim mesmo. E o. E cara, tu, tu já fez alguma interação com os teus cães da tua casa lá, os, os... Junto, com o perfil, assim. junto com o perfil? Então, o que eu faço é dentro de casa, brincando. Eu fiz uma vez, assim, um dia de folga, sexta-feira, tá chovendo, vamos jogar ona aqui. Aí botei todo mundo sentado assim, Sim. ele de óculos, o meu bulldog de óculos, a outra Eles fêmea Eles ficam do de lado. boa? É, que eu fiz um vídeo aí jogando aí, botei uma musiquinha. Dia de folga com os amigos, com né? os irmãos. Ah, bem Teve uma foto que fizeram lá no bar, que é muito legal, né? No letreiro lá tá escrito Batalhão de Ações com Cães, aí em cima tá um gato. É, eu vi essa viu? foto. Aí né? botaram assim, ó, porra, muita luta. É, luta. <laughs> é nem aqui o tem, é, testando tem, o sistema. Testando sistema. sistema, isso aí foi isso aí mesmo. <laughs> Pô, a foto viralizou é. também, cara. É, então. Tá aqui, pariu. Às vezes tem algumas conexões que tu faz ali, tu utiliza algumas coisas é. que, meu irmão, é, cai perfeito ali, cai porra, certinho. O pessoal é. acha engraçado, acha divertido. Que é, alguma vez alguma postagem é mais pro próprio policial. Que entende né, é o nosso linguajar e às vezes é mais pro pro pessoal de fora né que às vezes não para entender tipo alguma coisa pô é por exemplo tem uma foto lá que ele tava com uma cara a, a tela do computador é desligada e ele com uma cara assim aí tem hora que eu demoro muito pra, pra fazer uma legenda tem hora que é na hora e ele tava com uma cara assim aí tipo o que, que eu coloquei é ele botou assim eu quando ele estivesse falando Pô, quem, quem derrubou, quem passou na tomada aí, desligou, aí? tipo, a tela sem nada. Pô, derrubou. Que tem muito disso, né? Pô, não toca na tomada não, você vai desligar tudo aqui, meu irmão. Aí, tipo, Cheio de derrubou, gatilho, pô. Quem, quem desligou ali a tomada? Passaram na tomada ali. Aí ficou muito boa. Mas o é... Jornada Trailer botou aqui Alessandro Oliveira, FX Cabo Oliveira, salve aqui de Lisboa, Portugal. Oh. Essa é da minha família Oliveira e Carioca. É, falando que provavelmente o sobrenome dele é Oliveira, né? Alessandro Oliveira. Só que ele deve ser carioca e tá morando em Lisboa. Aí mandando um salve aí pra ele aí. Ah, um abraço aí. O Lucimar é. tá perguntando se ele quer água e já bebeu água pra cacete aqui. Já tem a águazinha água dele, água, tá no sim. chão ali. Tá no potezinho dele ele não tá sem água aqui, não. Tá sendo bem tratado aqui. O Lucimar perguntou, Cristiano, quantos seguidores tem o um cabo Oliveira? Tá com 130, 130 mil seguidores agora. 130 mil. 132? É. 132, né? 132 mil aí. E às vezes ele dá uma estagnada ali. Teve uma época que ficou ele uma tempão ali com... Ficou mó tempão, ficou mó tempão 120 e pouco, aí depois deu um... Às vezes até sem fazer nada, porque eu não sei como é que é. A pessoa vai compartilhando os vídeos lá e vai... Vai dando uma aumentada, né? Vai aumentando é. ali o, a, o preenchimento do pessoal, né? o é, a Lucimar fez a pergunta que eu já tinha feito, se alguma empresa é, já quis fazer propaganda, ou quis contratar o Cabo Oliveira já teve, já, mas só que eu queria fazer muito, eu queria de um, de um jeito dela ali, ah, 300 mil stories ali para valeu porque eu não quero fazer muita propaganda, porque às vezes perde o foco, Sim. né, fica uma coisa desgasta chata desgasta a imagem um, dele fico, também, é, e fica um perfil feio, eu não vai querer ver um monte de propaganda no negócio, é mais um vou fazer uma propaganda onde que a pessoa vá Olhar ali, pô, aquele arroba ali que é interessante para outros cães, que é muita gente que tem cães, que tem, tem pet em casa, né? que é, Muita gente pergunta da farda. Pô, essa farda aí é a próprio uniforme da polícia mesmo, que eu adaptei, né? O pessoal pergunta se pergunta vende. Pergunta se vende, se... não, não vende, vende. É o é, é um uniforme da polícia mesmo. E, e, e o lance da, das parcerias, muita gente quer, ah, quer que falte duas postagens, um rios. Falei, não vou fazer um Rio de qualquer jeito. Eu gosto de montar um Rio de bacana. Quero achar uma música certa pro vídeo, para poder ficar um negócio legal. Não vou fazer um negócio, um negócio qualquer ali no canva ali e jogar. E até porque né? a concepção dele, vestido, né? Ou vestindo a farda, remete mais à situação policial. Então isso. tu vai saber encaixar melhor do que a empresa isso. falar, ah, não, meu irmão, faz isso aqui, bota ele para fazer isso, bota ele para deitar aqui. E é, não vai não conectar com não o perfil vai conectar dele. Exatamente, né? então. O o a Misael tá botando aqui essa arminha dele, é um charme. é arminha 357, né, com O a botou que tal vender a com a marca do Cabo Oliveira. Na verdade é que ele não tem nem uma marca própria, né, o Cabo não. Oliveira. Não. não tem não tem nada que remeta ali a uma marca específica ali dele, da vendagem não, dele não. é uma boa ideia, hein, com <laughs> <laughs> É? Ah lá olhando para mim, tá pensando o que eu tô pensando? É, ele botou aqui, ó, eu compraria todos. Tá botando aqui, então, pô, já é ideia. Aí. O pessoal depois vai lá no perfil lá no direct e já vai dando ideia pro Cristiano aí para alimentar ele aí dessas questões de parceria, do que que ele pode valorizar a marca ali do do Oliveira, que muitas das vezes a pessoa que é consumidora ela tem uma ideia do que ela gostaria de ter do Oliveira que você não vai ter, entendeu? Uhum. Então a pessoa vai saber de fato ali, pô, eu tinha muita vontade, eu gosto muito desse cão. Sei lá, a camisa com a foto dele. Tinha a pessoa Eu pensei nisso. Pra já. gente é uma coisa banal, mas para é. quem gosta dele, sei lá, eu tu pensei. vende a camisa e, e tira 10, tira 10 camisas para você doar. Uhum. Pô, 10 camisas eu vou dar para sortear pros seguidores e tal, com a marca dele ali e tal. Com, com a foto é, dele, então, fa exatamente. falando alguma frase de efeito dessas que tu bota aí, legal. É. Entendeu? Eu acho que poderia dar, dar, dar match essas paradas assim, né? É, porra, a Sônia já botou aqui outras paradas de pet, brinquedos do Oliveira, aquelas coisas, é. aqueles chocalinhos que tem de cão. Acredito que seja isso. Ele adora uma bolinha, bolinha de tênis. Eu tive que descobrir. Aí, aí é. a Luciana botou, gostou da ideia? Precisamos de uma lembrancinha do Cabo Oliveira. Não vou bolar em uma lembrança do Cabo Oliveira. O, até Luz... porque tem gente que vem de outro estado tem uma moça aí que umas duas meninas aí pô, que vem de outro, outro estado do país acabei de falar é, que então, o cara tá, que veio, tá, passando tá em Portugal f... <risos> <risos> tá em tá de férias aí eu falei pô eu posso ver o Oliveira agora nesse sábado aí eu já já consegui é, botar na minha agenda lá esse sábado agora ele vai estar no batalhão ó oh, fazer uma parada também que eu acho que ia vender bastante também miniatura dele fazer miniatura né me deu a ideia aqui também Rapaziada, é isso, a gente tá chegando ao final aqui. Tu quer contar alguma história aí que a gente não tenha falado aqui do Oliveira, que, que o pessoal, porra, gostaria de saber? Tu acha que é uma parada que é legal para divulgar? Ah, eu não sei, acho que não. Acho que a gente falei tudo aí. Gosta de correr atrás de moto, pode ver uma moto que corre, corre atrás, que é a famosa Blitz. É, tá sempre ali no cotidiano ali do, do batalhão, ali, da a rotina ah, ali o... dos policiais ali. A Lucimar botou aqui, estamos em Garaçu, Pernambuco, Fã do ah. Cabo Oliveira. O a Júlia Monteiro botou faz o aniversário dele. É, uhum. como ele não tem uma data específica, né, de uhum. nascimento, a gente não sabe mesmo. Cria uma e É, vou criar, mas eu acho que é em março, é em março. Tô para bolar esse aniversário Pô, dele. O pessoal pediu para fazer até festa de debutante, mas ainda <laughs> <laughs> é foto. Outra deu ideia de caneca, almofada, camisa. Eu, eu acho que essas essas paradas realmente venderiam. É. O, o Lucimar quando quando é o aniversário do Cabo Oliveira, como ele não. Ele não. Não nasceu com o Cristiano, né? A gente não sabe de fato a idade dele. A, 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 o dia que ele nasceu, né? Então não tem como fazer o um aniversário, mas tem como fazer um, um aniversário fake pra ele aí, ó. Entrou de novo aí na Vem tela aí. aí. E. Vem cá. O, porra, o, a Bianca até tá dando aí. Pô, o bagulho tá evoluído. Faz uma, uma assinatura que seja como o autógrafo dele. Fazer uma assinatura. Ah, pode ser a pata, a marca ah. da patinha, é. Verdade. O, o Luci, Lucimar Oliveira botou 6 de março, tá bom. Deve ser 6 de março para ser o aniversário dele. De repente, é o aniversário do Lucimar e tá botando isso aqui. É, pensa no dia que ele foi adotado para o aniversário. Pode ser também o primeiro dia, mas não sei se o Cristiano sabe o primeiro dia que eles se viram, né? mas Oi? não que ele tá dando a ideia do primeiro contato teu e dele ser o aniversário uhum. dele né o dia do é, aniversário na verdade, nem lembro qual foi o dia o dia exatamente mas é isso rapaziada acho que ficou ficou bom aí o, o programa mais de uma hora de entrevista aí agradecer a todos vocês aí pela presença pedir para vocês se inscreverem no canal pois é de graça a gente tem que valorizar as pessoas que gostam dos animais então pedir ajuda Sim, de sei. vocês aí Porra, Cristiano, obrigado aí pela tua presença aqui, irmão, Valeu, obrigado, por ter disponibilizado teu tempo para vir aqui, o tempo do nosso Oliveira aí. Conta sempre comigo que tu precisar divulgar dele também a gente bota aqui no no podcast aqui. Ele já tá assinando aqui com a pata em cima da mesa. Já tá me cobrando cachê aqui, meu irmão. Já falou por trás aqui das câmeras que vai querer uma bufunfa. É foda. Muita luta, parceiro. Um polícia tirando dinheiro do outro, parceiro. Que isso, cara? Pô. Mas é, mas é isso, rapaziada. Muito obrigado pela presença de vocês aí. Vou deixar o Cristiano se despedir. Agradecer os seguidores dele aí também, do Oliveira. E é isso, irmão. O microfone tá contigo. Volta quantas vezes tu quiser aí, a casa é tua, irmão. Valeu, galera. Obrigado aí. Valeu pela audiência aí. É isso aí. Fica o cabo Oliveira aí. Fala tropa. O perfil dele é, é. Oliveira17BPM. Oliveira e o lá no, no TikTok. TikTok é a mesma, é, coisa, ó, mesma coisa. É o oliveira é, Oliveira17BPM também, né? oliveira 17 BPM. E o do Fala Tropa é podcast Fala Tropa no TikTok, Fala Tropa no Facebook. E aqui é no, lá é a Fala Tropa Oficial no Instagram. E aqui é só procurar aí Fala Tropa no YouTube aí na. No procurar que já vai seguir a gente aí, dá uma moral que a gente tá próximo de seguir a de bater aí 30 mil inscritos aí valeu rapaziada, é isso, muito obrigado aí pela presença de vocês, tamo junto e até mais aí, força e honra valeu